Teriam lhe erguido e muitos sacrifícios lhe fariam. Eros é a solução. E para entender Eros, voltemos ao princípio. Três gêneros, portanto, o masculino descendente do Sol, o feminino descendente da Terra e o andrógino descendente da Lua. Eles não precisavam de nada, se bastavam a si próprios. Pantometron Antropos. O homem é a medida de todas as coisas. Já que eram fortes e felizes, por que eles se preocupariam com os outros ou com os deuses? Os deuses eram como nós. Estavam divididos em machos e fêmeas. Viviam no Olimpo. Não morriam, nem envelheciam. Era de bosta. Viviam brigando o tempo todo. Mas as bolas não. Os nossos antepassados eram 3 em 1, 1 em 3, e não precisavam de ninguém. E se não precisavam de ninguém, eles poderiam se tornar deuses. E se tornavam deuses, o que seriam os deuses? Nada, menos que nada. Portanto, as bolas poderiam vestir contra o Olimpo. Então Zeus reuniu aquela cambada toda do Olimpo para decidirem o que fazer com as bolas. Não resolveram nada, brigaram o tempo todo. Oh. Então, um novo dia, Zeus acordou mal-humorado. E depois de penosa reflexão, chamou a chata da ciumenta, da sua esposa Hera, e lhe confidenciou: eu acho que vou cometer um aposteiro. E cometeu. Saiu do limpo de espada em punho, partiu sobre as balas, partiu ao meio, e quando as coitadinhas se deram contas, elas estavam pulando e sangrando. Zeus, pelo amor de todos os deuses, não junte mais de nós. Era o que Zeus queria ouvir, claro. Agora elas o respeitavam e o adoravam. Olha, se vocês me provocarem novamente, eu tornarei a partir vocês pelo meio. E vocês andarão pulando com uma perna só pelo resto da vida, que nem o Saci Pererê. Era o que era. Zeus ainda se fez de bonzinho e disse: e para não morrer, que eu sou muito bom, eu vou chamar Apolo. E vou dizer para ele costurar a barriga de vocês e virar a cara de vocês para a frente, que não aguento mais. Essa é a história das bolas. Porém, restou Eros. E Eros pede que gostemos uns dos outros. Eros pede que procuremos a parte perdida. O macho procurando a fêmea. A fêmea procurando o macho. O homem procurando o trono. A mulher, seja lá como for. Por quê? Nós não podemos mais ser felizes como antigamente. Pois agora estamos à procura da parte perdida, mas pelo menos temos outro para gostar. Antigamente nós éramos uma coisa só, a nossa natureza era uma só. Agora estamos à procura de quem? Da parte perdida. É este desejo, é esta procura do todo que se chama amor. E viva Eros! Eros é o deus mais filantrópico. Eros é o deus mais protetor. Eros é o deus médico de todos os males do homem. Édipo é, e Eros é a felicidade total. Viva Eros!
sobretudo, uma mimese no ambiente social da celebração de Dioniso. Dioniso, o deus patrono de toda a cultura do vinho, plantio, vindima, colheita, manufatura, circulação, sobretudo consumo e celebração. Então, isso implica o poder do vinho e a sua celebração no convívio social. E como isso se tornou um episódio central, muito assim, básico, muito significativo na vida de todo grego, ali aparecem todos os modos, todos os traços fundamentais também dessa cultura. Os cidadãos seriam uma presença exclusivamente numérica, o que faz com que nós sejamos cidadãos se não estivermos interessados um pelo outro, inclusive interessados pelas nossas diferenças. Então, não é um conceito para apagar as diferenças, pelo contrário, para que as diferenças convivam. Nosso banquete, que evoca centralmente uma experiência fundamental do mundo grego, a experiência do simpósio. E é esse o objeto central do nosso comentário, o objeto central do banquete de hoje, o simpósio grego. Então, o banquete é lugar de memória, congraçamento, interação e convívio. E ao longo dos séculos, com todas as transformações que teve a cultura grega, com o colapso dessa aristocracia, com a transformação, com a revolução completa de um modo de pensar, de agir, que foi o grande trunfo da civilização grega, tá? Passar de uma sociedade aristocrática para uma sociedade aristocrático-democrática, passar de um mundo de heróis para um mundo de indivíduos livres e criadores. Tá? Com todas essas transformações, o banquete não apenas foi preservado, mas foi transformado e cada vez mais integrado ao modo de vida do grego. Ele é muito concreto, quando nos seus diálogos ele fala sobre as coisas mais banais, como da pesca, da caça, da vida diária, para fundar conceitos. Ora, esses conceitos continuam a nos orientar, não como elementos estáveis, mas como elementos produzidos. O que faz Platão? Ele nos faz pensar e nos faz conviver, e nos leva a pensar sobre a nossa convivência. Platão é um pensador revolucionário. Agora, esta revolução não se faz pelas armas, não se faz pela violência. É uma revolução das ideias. E essa é outra
característica do pensamento grego e do pensamento platônico que é importante para a vida nossa. Nós nos preocupamos com a violência urbana, com uma violência nos estados e de uma violência de estado para estado. As guerras não terminaram, o derramamento de sangue não terminou. Agora, como imaginar uma vida em que nós possamos conviver com as diferenças e fazer com que estas diferenças sejam produtivas? A resposta de Platão, ou então uma ideia que Platão sugere, que façamos do mundo um banquete universal. Falando sobre paisagem, principalmente, porque no Estúdio Clio a paisagem se presentifica. E se fala muito em cultura, se fala muito em imagens, se fala muito em história, em memória, mas acontece que aqui a gente entra e sai diferente. Se sente, se vive, porque não basta falar, não basta teorizar, tem que viver. Eu acho que isso que nós vivemos hoje com o professor Donaldo, com o Francisco Marshall, sobre o que é o amor, é o que acontece aqui. O amor mais universal, o amor mais importante entre as pessoas, que é o de conviver e compartilhar, principalmente compartilhar e sociabilizar. Ouvir histórias e repassar fatos históricos já esquecidos há muito tempo, como se eu estivesse na casa ouvindo histórias contadas pelo meu pai, pelo meu avô, pela minha mãe. Viva!